musisz nie dmuchać w rurkę, kiedy zbieram myśli? Bo trochę mnie to rozprasza. E quando io scoprì Gesù, io facevo parte di una parrocchia là in Italia, in Cagliari, dos Salesianos. Por isso che sono orgoglioso di stare qui no meio di vocês. E in quel tempo, quando io tinha 19 anni, agora tenho 63, non c'era un oratorio na minha parrocchia. Ma o padre, meu amigo, mi pedia ajuda para poder ele ir fora para encontrar ajuda economica. Então eu estava sempre lá nesta pequenas casas, que foi o começo do oratório, e cuidava eu deste oratório, e o padre Salesiano ia para procurar e dava sempre un pensamento, un'idea para aqueles jovens que começavam a vir no oratório, na parrocchia. Então, eu sempre gostei do modo de fazer de Dom Bosco, porque ele sempre, antes di colocare as pessoas, as crianças, para Dom Bosco, para dormir, ele dava sempre un pensamento. Então, este pensamento è a chave para poder dormir bem e para começar o dia que vem, un dia maravilhoso e cheio di cose. Então, nós devemos agradecer Dom Bosco e dizer: eu sou de Dom Bosco. Aleluia!